salas de aula climatizadas para cursos, meeting e palestras, área de churrasqueira, cozinha, para afiliados, além dos serviços de assessoria, despachante, em várias demandas de processos envolvendo armas de fogo. Concessão de registro junto à Polícia Federal, concessão de CR junto ao Exército Brasileiro, transferências de arma de fogo e renovação de registro de armas. Nosso clube também estará neste ano trabalhando com agenda de eventos e competições da CBC, Taurus, Confederação Brasileira Paranaense de Tiro Esportivo, além de exposições agendadas de empresas nacionais e internacionais. Venha conhecer nossa estrutura e torne-se um filiado do Texas Clube de Tiro. Agende seu curso conosco. Informações pelo telefone 419-9842-9809.